casas, apartamentos, condomínio, comércio. E nós queremos dizer: eu serei, Senhor, eu vou te cantar, eu vou falar de ti, assim como foi em São Sebastião. Amém! Amém! Eu vou a tua vontade, minha vida. Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde eu irei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Do meu Rio de Janeiro, tenho tanta devoção ao meu santo padroeiro. Viva as escolas de samba! Viva! Viva a cultura brasileira e carioca! Viva! Obrigada, velha guarda das escolas de samba, que estão prestando a sua homenagem a São Sebastião, assim como todos os anos, aqui na Praça Ismael Silva. Ele que aqui morou, aqui no Largo do Estácio, e ajudou a fundar a primeira escola de samba, que foi a escola Estácio de Sá.
Muito obrigado e boa, bom desfile na Sapucaí no próximo mês de fevereiro. E também na Intendente Magalhães, mas que neste ano será no novo local, lá na Hernani Cardoso, em Madureira.
Pai, que socorre todos que estão caídos. Vamos rezar uma salve rainha, pedindo teu desprezo. Salve rainha, mãe de misericórdia, filha do sul e esperança nossa salve. Agora tardamos em levar os filhos de Eva, agora suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Venha, pois, a advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós provei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora da Saúde, rogai por nós. São Sebastião, rogai por nós. Queremos agradecer ao nosso Bispo, dar para o céu uma salva de palmas ao nosso Bispo. E viva a saúde! Viva! Viva os corpos! Realiza o milagre em mim, amém! Pela chuva.
Chega, Deus, você fazer.
agora não dá com vocês. Pela Santa Igreja de Deus, que me proteja e a sustente, recebamos ao Senhor. Na unidade do Espírito Santo.
Sérgio Eduardo, a sua vida e de outros soldados mártires, militares mártires pelos séculos, junto com o São Jorge, Santo Expedito, nos faz recordar a todos nós a que ponto, logo no começo da Igreja, nós tivemos homens e mulheres que, devido à fé, foram martirizados e foram evangelizadores e missionários em situações difíceis. São Sebastião foi missionário junto aos cristãos perseguidos, foi missionário junto aos cristãos destinados ao martírio, foi missionário junto aos demais soldados, no mesmo local exatamente onde estava o imperador, que era contrário aos cristãos e queria eliminá-los todos, como depois tentou fazer com São Sebastião a primeira vez e conseguiu na segunda vez. Só que os mártires, quando dão a vida, longe de desaparecer a sua memória, aumenta ainda muito mais a sua memória. E nós recordamos com muito carinho esses homens de Deus que entregaram a sua vida, a sua convicção na fé, e encontraram as coisas de fé e testemunham até hoje o seguimento de Jesus Cristo, nosso Senhor, que nos impulsiona para fazermos o mesmo nas vicissitudes e dificuldades dos tempos atuais. Ao concluirmos a nossa procissão de São Sebastião, esse dia 20, em nossa cidade, é claro, meus irmãos e irmãs, que nós sabemos que a cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro, que há 458 anos, e o fundador da cidade, Estácio de Sá, trouxe para cá a imagem de São Sebastião, dedicou a cidade a esse santo, é marcado pela vida de São Sebastião, tanto na vida da Igreja Católica, como também através da cultura local. Os seus cânticos, sua realidade, faz parte da cultura de todos aqueles que residem, ou que nasceram, que residem aqui nessa cidade, porque também não dizer, nesse estado. E todos nós somos marcados justamente pela firmeza e pelo testemunho da fé de São Sebastião. E ao concluirmos a nossa procissão e logo nos preparando para a missa, que nós teremos daqui a pouco, nós somos chamados, meus irmãos e irmãs, a pedir, ao mesmo tempo que a intercessão de São Sebastião, o dom de Deus de termos a mesma firmeza, a mesma coragem, o mesmo ânimo que ele teve de testemunhar Jesus Cristo sempre, bem das dificuldades e dos problemas da vida. Portanto, todos nós que estamos aqui, somos chamados justamente a olhar para a vida desse nosso padroeiro, pedir a sua intercessão e pedir que nós possamos também hoje, nesse ano vocacional missionário, depois de termos servido a Teresena, São Sebastião, que é justamente vocacionado à missão, também nós sejamos missionários, testemunhos do Senhor Jesus Cristo. Que essa cidade, com a sua beleza natural, com a sua bela história, importante história para o Brasil, possa também ver, vendo as suas machucadas, seus ferimentos, suas dificuldades, seus problemas sociais, humanos que existem, tudo aquilo que nós sabemos que existe na grande cidade, poder contar com os cristãos, como São Sebastião, semeiam paz, fraternidade, e são coerentes com a vida do Evangelho. Que nós possamos contagiar com o bem a nossa cidade, praticando o bem uns com os outros, começando pela nossa família, pela nossa cidade, pela nossa comunidade, pela nossa igreja, enfim, onde quer que nós nos encontremos, nós vamos semeando e contagiando com o bem. Que essa bênção que faremos agora, com a relíquia de São Sebastião, possa ser vivida a todos nós, possa ser vivida olhando para a vida de alguém que viveu intensamente o Evangelho e exemplo a nós, nos colocarmos sempre à escuta do Senhor e, como São Sebastião, viver a palavra de Deus, concretizando-a em nosso dia a dia. Fiquemos em pé, meus irmãos e irmãs, e rezemos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso,
O Senhor esteja convosco. Por intercessão de São Sebastião, nosso padroeiro, sobre essa cidade, sobre os devotos de São Sebastião, que estão aqui reunidos, nos acompanham pelos meios de comunicação, peça a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo sobre vós e permaneça para sempre. Agora, meus irmãos, podemos sentar. O diácono. Então, nós vamos continuar conversando com vocês. Na rua de paz, na Vingança.